Então, gente, estamos chegando no parquinho. Mano. É a música, pô. Cara, tem alguma coisa tocando a música aqui. Que cheiro é esse estranho? Cheiro de rosas, né? Gente, tá um cheiro aqui. Não, gente, olha esse cheiro. Cara. Pega uma tesoura, tá por dentro do pescoço dela. Tá por dentro do Só pescoço que. dela, gente, ó. Cara, o Flávio tá com medo da boneca. É questão de medo, é questão de segurança. A gente entrou no consenso aqui, eu prefiro que essa boneca não fique aqui, mas a Isadora quer Mas a que Isadora não quer se desfazer da boneca. Salve, família linda! Todo mundo já sabe sobre o que é esse vídeo, né, gente? Todo mundo já sabe. Então, vamos começar a contar tudo pra vocês. O que que tá acontecendo? Hoje a gente foi gravar o vídeo pro canal da Isa, que a Isa tem um canal que é Família Novo Rosa. E ela resolveu gravar a rotina dela da tarde. Estávamos eu, Fabinho, Flávio e Isa. E o vídeo foi de última hora. Não é um vídeo programado. A gente decidiu assim, ó, 10 minutos antes, vamos gravar, vamos gravar. E aí ela fez um tour pelo quarto. Tour não, né? Ela fez um. Tava organizando o quarto dela e tal. E aí ela organizou o quarto dela. Quem viu o vídeo, gente, vai entender. Então depois tu vai ter que assistir o vídeo para te entender. A boneca dela, em plena luz do dia, evaporou dentro do apartamento. Ninguém entrou, ninguém saiu, a não ser ela e o Fabinho. O Flávio É, tava nós dormindo. descemos. No tempo todo, a boneca sumiu. Mano, é muito hilário de falar que a boneca sumiu. Antes de começar esse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com alguém, porque um dia seremos 10 milhões de inscritos neste canal. E, gente, falando sério agora, se esse vídeo bater 30 mil likes, a gente vai atrás desse cara onde quer que seja. A gente vai atrás dele real para descobrir o que que tá acontecendo, para saber o que que ele quer, Não, é ir atrás, na verdade, a gente vai tentar fazer uma arapuca, essa é a A gente vai verdade, tentar fazer né? uma E armadilha. atrás não tem É que a como, gente né? não pode falar no vídeo, Ele vai porque ver um ele assiste vídeo. o vídeo, Fabinho. Nossa, mano. Mas ir atrás aonde? Gente. Só deixe, vamos bater essa meta de like, porque a Tá. gente vai atrás. Não, vai, não, bate a meta que não vai pegar ele, Vai pronto. pegar ele. Ele mandou, gente, agora há pouco, a Isadora tava no quarto. Isso aconteceu de tarde, que a boneca sumiu. E ele mandou um vídeo agora. Vai mostrar pra Agora, a ele. gente não ia gravar esse vídeo, porque a boneca sumiu lá, a gente acabou com o A vídeo, Isa deu. tava triste até agora e tal. A Isa tava triste Aí tava lá no quarto, chegou esse vídeo pra ela. Cara. Outra coisa, porque como é que ele entrou aqui dentro de casa? Não Eu tem. só tô pensando nisso, como é que ele entrou aqui A dentro de casa? gente vai descobrir. Vou mostrar o vídeo pra vocês, cara. Fabinho está ali com o celular, a gente vai Galera, mostrar. tá aqui. Gente, ó, vou tentar mostrar aqui pra vocês, tá? Antes da Vanessa Ó. mostrar esse vídeo aqui, só queria falar que agora a gente redobrou a segurança, que a gente acredita que a pessoa entrou aqui, ou alguém entrou e a boneca saiu aqui de dentro. Então, para isso acontecer, Não, entrou aqui, né? alguém entrou aqui, Alguém entrou, entendeu? entendeu? Ou vocês estão de palhaçada, Aí já não entrou tentamos aqui. ver na câmera tudo aí Não para ver se aparece tira, não tem. ninguém, cara. Não aparece Aí tá muito ninguém. estranho. Não aparece ninguém. Você sabe por que não aparece ninguém? Vou mostrar o vídeo pra vocês aqui. Vou virar aqui a câmera pra vocês verem. Cara, o mais surreal é que essa pessoa entra e sai e ninguém vê. Ih, A cara, boneca some de olha ninguém. como que ele mandou o vídeo da boneca pra gente. Doido, né? Muito doido, cara. Isso no quarto de baixo. Nossa, não tá me mexendo, Gente, olha isso, mano. Mandou agora, hein? Isso aí lá embaixo, hein? Deixa a gente pegar Tá ele, praticamente 10 minutos. E eu já tô bem de saco cheio de tudo isso. Sério, tá todo mundo de saco cheio. Fabinho tá com cara de cucuia, Flávio, eu, Isa, ó. Tá todo mundo, porque Não, senão. não tô aí com o cu, só tô querendo entender o que tá O acontecendo, que que né? tá acontecendo? A boneca tá no parque aqui, lá embaixo. Ninguém pode pegar a gente, rápido. Ninguém vai A gente pegar, cara. tava Quem é que vai conversando olhar pra aqui, aquela boneca e vai a gente pegar a tava gente? conversando entre nós, a gente tava imaginando que era alguém aqui do prédio, entendeu? Pelo fato de ter, como ela sumiu, é de tarde, agora tava no parquinho, mandaram o vídeo pra nós. Mas, cara, não tem ninguém O entrando e ninguém prédio, saindo, gente, o mano. prédio é tudo cercado Não, a por gente tem que cerca pensar várias elétrica. coisas, né? Tem que Ó, pensar todas as o prédio é possibilidades. cercado por cerca elétrica, tem segurança, tem tudo. E esse ser atravessou tudo isso sem ninguém Que é um ver. ser. Pra mim, isso é um ser. Pra mim, isso Tá. já fugiu da Vamos humanidade, gente. lá no estúdio lá então? Vamos, gente. A mole é minha. A Vai gente. gravando? Vamos, Vamos, né? vamos gravar, Vou vamos levar mostrar, mole. cara. Não, deixa mole, Porque deixa não, mole. deixa mole, deixa a minha aqui, que até é um perigo Nossa, deixar os tá, animais aqui, eu né? tá, não pode fazer esporro Tranca também. elas no quarto. Vamos trancar as cachorras no quarto, né? Não, deixa aqui, coisa, Vamos deixa só. trancar. Nossa, cara, é um pouco tenso demais, mas a gente vai lá, vai levar vocês, cara. E, gente, deixa a meta de like desse vídeo, porque o negócio agora vai pegar preço. O negócio agora vai ficar doido mesmo, porque a gente vai tomar nossas providências e vocês vão ver o que a gente vai fazer. Então, bora lá, gente, a gente tá ali no sofá.
cara. Tô bem entalada no sofá. A gente tá indo então, vamos lá embaixo. Ainda bem que é dentro do condomínio, né? Tá tarde, gente. Vamos lá. Vamos esperar, Isadora. Vamos esperar. A gente tem que falar baixo, porque já é tarde, entendeu? E é isso, gente. Só vamos. Cara, o Fabinho tá indo na frente pra ver como é que estão as coisas, gente. Isadora, pra trás junto com o Fábio. E a gente vai lá, né? É o que nos resta, infelizmente. Gente, ó. Devagar, mano. Devagar, mano. Devagar, cara. Gente, eu tô com medo. Tu vai correndo, cara. Eu tô com medo de ser alguém do condomínio. Porque, tipo, se for do condomínio... Não, ninguém do condomínio. Ninguém do condomínio vai se prestar um papel. Ninguém vai se sujeitar a um negócio desse. Pelo amor de Deus. Isso é coisa pra gente ou que quer aparecer. Ou que quer assustar a gente mesmo. Eu quero achar que é uma pessoa querendo fazer palhaçada. Eu espero que seja uma pessoa mesmo, gente. Que se eu... for uma pessoa, mano, vai ser uma pessoa muito próxima de nós, tenho certeza. Ai, a gente tá chegando quase no parquinho, gente. Não, quase no parquinho. Cara, isso virou um jogo. Quem percebeu que isso virou um jogo? Isso virou um jogo, mano. Só que agora o jogo tá indo... Além, sabe? Falando, tem que ficar atento e tudo. É. Então, gente, estamos chegando no parquinho. A gente já tá aqui. Então a gente vai agora. A cara do Flávio é a melhor. O Fabinho tá ali de segurança na frente. Eu vou virar a câmera aqui, gente, pra gente ir lá. Vai, Flávio. Vai que eu quero ir por último. Caraca, man. Devagar, por favor. Gente, eu não vou correndo em lugar nenhum. Vocês querem ir correndo, vão vocês, tá? Eu não vou correndo. Eu vou devagar. Tá, qual o balanço? E vai na frente, cara, vai. Isadora, tu vai lá pra trás. Cara, o balanço tá se mexendo, cara. O balanço tá se mexendo, mano. Ai, Fabinho, pelo amor de Deus. Vamos pegar essa boneca? Ah, mano, pode, o cara tava por aqui. Cara, olha isso, meu Deus. Não vai sozinho, Fabinho. Vamos junto, vamos junto. Fica aí vocês dois. Fica aí. Mano. É a música, pô. Cara, tem alguma coisa tocando a música aqui. Espera. Mano, como assim? Cara! Não tem nem como pular aqui, cerca elétrica. É tudo cerca elétrica, mano. Vamos esperar daqui, vamos esperar. Ai, meu Deus, olha essa música, Fabinho. Vamos correr. Vai por lá, vai pro outro lado ali. Vem por aqui que é mais iluminado. Corre. Vamos. A gente vai por aqui que é mais iluminado, gente. Mas não precisa correr aqui, porque aqui é iluminado. A gente voltou por um lado e a gente tá indo pelo outro. E o Fabinho pegou. Cara... Tava agora por aqui, porque a Branca tava mexendo. Tocou a música. Tá muito estranho isso aqui. Tocou a música. Fabinho, que não queria correr, agora quer correr. Cara, mano do céu. Isadora pra trás, Isadora. Pô, toda vida tem que ficar falando Isadora pra trás. Aff, gente. Meu Deus. Caramba, gente, ó. Não, é inexplicavelmente. E a boneca tá ali. A gente vai olhar a boneca toda agora quando entrar em casa. Que cheiro é esse estranho? Cheiro de rosas, né? Gente, tá um cheiro aqui. Não, gente, olha esse cheiro. Estranho, cara. Não, gente, um cheiro de enxofre. Tu sentiu? De enxofre. Mano, deu um cheiro. Nossa, olha. Cara, eu tô toda arrepiada, mano. O que é enxofre? Cara, olha de novo o cheiro. Eu vou sair desse condomínio aqui. Esse cheiro na boneca, cara. É mesmo? Esse cheiro na boneca, cara. É mesmo? Ó. Gente, ela tá com um cheiro muito estranho. Vamos, gente, vamos entrar. Olha o cheiro. Tá sentindo? O Flávio, gente, zarpou na frente, gente. Não é de rir, cara, mas o Flávio é o cagão da parada, mano. É horrível. Cara. Não, atrás, tem ninguém? Não. Todo mundo desolve aqui. Tô passando. Não. Quero só entrar dentro. Tá, parei. Espero não ganhar nada. Vai pro Flávio. O Flávio se bateu ali, tadinho. Ele não queria segurar a boneca. Vamos entrar, mano, vamos entrar porque já deu, cara. Abre, Fabinho, todo mundo lá na mão, tá? Cara, o cheiro tá muito forte. Cara,
A minha tá em cima do notebook, tira ela de cima do notebook. A Molly tá aqui. Mãe, eu vou quentinho. Gente, vamos botar onde? Cadê a boneca? O Flávio jogou a boneca aqui no sofá. Cara, olha o cheiro que ela tá, mano. Então a gente decidiu que ninguém vai botar a mão na boneca. E o Fabinho vai examinar ela ali e tal. É, eu tô dizendo botar a mão, tipo, ela tá com um cheiro muito estranho, cara. Ela tá com um cheiro muito estranho. Tipo, não sei, cara. Vamos jogar fora essa boneca, né? Olha o cheiro que ela tá, cara. Ah, tu acha mesmo que eu vou... fio aqui, ó. Tu acha que eu vou ficar na aonde? Deixa eu ver. Peraí. Ela tá com fio, Para aí, Fabinho. Deixa eu pegar aqui. Não tira. Não tira o fio. Pode ser um... Sei lá, cara. É uma câmera? Aonde que tem uma câmera, Fabinho? Aqui, minha filha. Traz por dentro do negócio aqui, ali. Ah, mano do céu! Cara... Pega uma tesoura, tá por dentro do pescoço dela. Tá por dentro do pescoço dela, gente, ó. Não, eu vou cortar só o fio, filha. Só o fio? Não, não tem tesoura. Cara, a Isadora tem tanto apego nessa boneca, mano. A gente não pode ficar com ela, não, Isa? Eu não. Mano... É a boneca... Ô, meu. Essa câmera já tava botada. Ela dá banho na boneca, tudo. Nunca teve nada na boneca, Fabinho? Tu já percebeu alguma coisa dessas, Isadora? Olha... Aí. Não fica triste, tá filha. No lacinho dela aqui. Tá, peraí, que ele vai tirar ali, gente. Gente, aqui em casa é a boneca ou eu. Por que, Flávio? Se ela ficar, eu vou embora. Mas se a gente, se, sei lá, a gente pode lavar, não sei, gente. Não sei, cara. Fica triste não, Isa. A gente vai resolver, tá? Não fica assim. Cara, olha isso. Deixa eu ver. Tu vai tocar nisso mesmo, Flávio? Pois já tô colocando, né? Então deixa eu tocar. Caraca, mano. Cadê a outra parte do filme que tá? Ele tá por dentro da boneca. Cadê? Mano do céu. Essa boneca não foi... Ele nos deu... Ó, gente, raciocina comigo. Essa boneca ele nos deu, né? Porque a gente não sabe quem é essa boneca. Só pra espionar a gente aqui em casa. Mas isso aqui não é câmera, pô. Isso aqui que ele botou pra detestar a nossa... Isso é tipo um negócio de fone, não é? É uma escuta, então. É uma escuta. É. Pra ver o que, é que a gente tá falando, cara. Que esse fio vai, então tem que ter outra parte também. Ele sabe que a gente sabe. Procura o resto aí, Fabinho. Cara, é... Tipo, eu... A boneca não tinha nada antes, até porque eu tentei ver. Mas o que eu penso agora é que ele realmente assiste ao nosso canal. Porque quando essa boneca chegou aqui em casa, todo mundo disse que nessa boneca tinha alguma coisa. Vou jogar essa boneca fora, não, mano. Não, não vou jogar fora. Você acha que eu vou ficar numa casa com uma boneca? Não sei o que tem essa merda aqui, mãe. Dispensa essa boneca, cara. Tá maluco? Não dá pra alguém. Não, não dá pra dar pra ninguém. Ah, não dá pra dar pra uma pessoa. Cara, ele quer tirar a boneca de casa. Você sabe o que tá acontecendo, Vanessa? É muito estranho isso, cara. Você já viu na Belly? Talvez esse negócio de filme aí que eles fazem um monte de coisa com boneca. Cara, o Flávio tá com medo da boneca. É questão de medo, é questão de segurança. A gente entrou no consenso aqui, eu prefiro que essa boneca não fique aqui, mas a Isadora tá... Mas a Isadora não quer se desfazer da boneca. Então a gente pode revisar ela bem, ver se não tem mais nada dentro. Só tinha isso aqui, tava ligado lá... Vamos, a gente não vai tirar a roupa dela aqui? Assassina comigo, mãe. Só se tira... Só se tá, deixa o Flávio falar. A cabeça, eu não vou tirar, entendeu? Se sim. Tem alguma parte lá dentro, isso aqui. Tá. Eu tirei dentro do pescoço. Fala. A gente chegou ali e não tinha ninguém. O negócio tava mexendo sozinho. Isso aqui tá com alguma coisa dentro. Ela fica no teu quarto, Flávio. Aham. Tá no meu quarto. Eu tô falando sério, mãe. Eu tô falando sério. Não, mas esse não quero também. Agora eu quero dizer uma coisa pra vocês que eu não contei pra ninguém. Agora eu quero contar uma coisa pra vocês. Agora eu vou contar uma coisa pra eles que eu não contei. Que curioso. Não contei. Esses dias o Flávio, a boneca tinha recém-chego. Mãe, se eu for falar uma coisa pra você, tá nem fala. E aí a Isadora e o Flávio estavam lá embaixo no parquinho e a porta do quarto deles estava aberta e a boneca estava deitada na cama. E eu vim do meu quarto em direção e eu olhei e eu vi uma criança sentada na cama. E aí eu voltei achando que fosse Isadora, eu não vi mais nada, eu só vi a boneca, assim. Eu te falei isso, né? Nossa. Foi bem não real. Não era Isadora, mãe? Não, não era. Isadora tava contigo por tudo que é mais sagrado. Isadora tava contigo. Será que aquele dia que eles estavam soltando pipa? Tava, eles estavam soltando pipa, gente. É, eles estavam brincando de pipa. Eu não sabia nada disso. E eu não te contei? Sabe não. E eu vi, gente, assim, muito rápido. Sabe quando tu passa e vê um flash, eu achei que vocês adoram com a boneca. E aí eu voltei pra falar com ela, não tinha ninguém, mano. Ninguém. Por que não chamasse a polícia, mãe? Pra dizer o que? Que eu tinha visto alguma coisa no seu quarto? Cara... Tu já viu na Belly? Eu já vi, mas é só um filme. Mas é baseado em fatos reais? Olha, opa! Flávio, ó, seguinte, a gente vai... Gente, comentem aqui o que a gente tem que fazer, gente. Comentem aqui, aconselhem tá a gente. Tá na cara já. O que que tu quer que faça? Queima essa boneca, bota no churrasqueiro ali agora mesmo, eu queimo e já é.
Não, não vou queimar a boneca. Não precisa queimar, acho que tem que dar uma lida, uma estudada pra ver. Não, pai, não, acho que... Gente, boneca, olha como que a Isadora tá. Pelo amor de Deus, a boneca, ela gosta. Ainda. Se a gente tivesse pagado na boneca ainda não jogaria fora, mas a gente nem pagou na boneca. Ela ganhou. Então? E tipo... Ela ganhou de quem? Não sei. Então? Tu gosta da boneca? Cara, a gente não pode, tipo, generalizar. A gente vai pensar aqui o que, que a gente vai fazer. A gente vai sentar, vai conversar o que a gente tem que fazer. Agora, a princípio, a gente vai dar um banho na boneca. Eu e Isadora. Banho boneca, mãe. Acho que banho que chama maldição. Cara, o Flávio, a gente vai dar um banho de sal grosso na boneca. Banho de sal grosso é bagulho de filme, mãe. Cara, então, tu não tá dizendo que é filme? Tu não tá com medo do filme? Não, para, pai. Mas, tipo assim, ó, gente, sério, tô falando mais sério. Eu já vi, e a Annabelle é real. Annabelle é real. E, velho, vai saber se isso aí. E na Anabelle, as pessoas do filme morrem, velho? Acho que eu vou jogar com a. Cara, o Flávio tá se borrando de medo da boneca agora. Flávio, alguém pegou a boneca de sacanagem? Flávio, é pra ti. Olha esse rosto. Sai. Vanessa, agora fala brincadeira, mas que essa boneca é sinistra, ela é. Me dá. É dela, a boneca é dela. Mas vem que a Isadora tá até meia estranha com a boneca, toda apegada e tal. É, a Isadora é muito apegada. Onde tem o isqueiro? Gente, eu vou me despedir por aqui. Comentem aqui o que tem que acontecer, o que a gente tem que fazer com essa boneca, gente, tá? Eu tô perdida agora, real, não sem saber o que fazer, porque é muita coisa na cabeça, é muita confusão, sabe? O que a gente faz com esse... O que a gente faz com isso aqui, gente? É tipo, ó, uma escuta, sabe? Vai evaporar com a minha mão, pode deixar comigo. Flávio é um cagão, como não, sempre. Não. Cagão. Eu me previno, é diferente. É, gente. Isadora, leva ela lá pro teu quarto que a gente vai limpar, vai arrumar ela. Eu não vou fazer isso na boneca aqui porque não pode tirar. Que é isso aqui, velho? Sim, que é isso? Ai, cara, eu tô cansada, eu preciso tomar um banho. Eu preciso acalmar a Isadora, eu preciso pensar o que a gente vai fazer. Comenta aqui o que a gente faz, bate a meta de like pra gente tentar resolver isso, cara. Porque quando vocês deixam like, vocês apoiam e encorajam a gente. Eu sou a favor da gente se mudar. Ó, e essa boneca aqui eu dei pra Isa, ó. Ó, Flávio. Ela tem cara bonitinha. Flávio cismou com a boneca agora, cara. E tu, Fabinho, o que tu acha? Eu tô pensando seriamente nisso tudo. Gente, a gente vai sentar, vai conversar agora pro vídeo não ficar um filme, né? A gente ama muito vocês. E até o próximo vídeo ou o próximo episódio disso que não tá acabando mais, que cada dia fica mais sinistro. Espero que seja o último. É nóis, família, e até amanhã. Tchau! Tchau.